Caramba, ó a cara dele. Meu Deus. Filhotes, estamos no nosso primeiro dia agora. Nesse primeiro dia aqui, se vocês derem uma olhada... Mano do céu, eu não sei onde exatamente eu tô, mas já tô vendo que tem criaturas incrivelmente poderosas aqui querendo pegar um pedaço de mim. Eu preciso vazar daqui o mais rápido possível, pois a gente tem que sobreviver nesse mundo de horror do Minecraft. Sim, um mundo de terror no Minecraft. Mano do céu, parece que o nosso Overworld virou completamente o Nether. Uma mistura, realmente parece um mundo corrompido. Eu não sei o que exatamente fazer, mas a primeira coisa que eu tenho que fazer aqui é pegar madeira nesse primeiro dia. Eu vou ter que pegar madeira o suficiente aqui já pra fazer tudo que eu preciso, gente. Porque a gente vai ter que tentar minerar aqui um pouco. Bora, né? A gente tem que tomar bastante cuidado aqui, prestando atenção em tudo. Porque se alguma coisa aparecer aqui, é o nosso fim. Bora fazer logo aqui, ó. Prontinho. Meu Deus do céu, mano. Eu tô com muito medo. Porque isso aqui à noite deve ser o verdadeiro caos. Pronto, faz isso aqui. Faz isso aqui. Faz isso aqui. Quebra isso aqui. Vou fazer também aqui, ó. Só por... Ah, não. Aqui tem pedra, ó. E agora pegar aqui alguns pedregulhos. Pronto. Já consigo fazer um upgrade aqui na nossa picareta. Pronto. Bora terminar de pegar agora o suficiente pra gente pelo menos... Mano, e eu preciso de uma cama, que é mais louco. Eu preciso de uma cama. Tentar pegar o suficiente pra gente fazer uma espada. Pronto. Uma espada e um machado. Machado. Espada. Quebra isso aqui. Quebra isso. Quebra isso. Quebra isso. Quebra isso. Quebra isso. Bora, filhotes. Agora nós precisamos vazar daqui. Cara, olha essa árvore, mano. Gigantesca. Nada a ver o corre aqui. Será que ela é oca? Ela é oca. Caramba, mano. Tá bom, filhotes, bora começar a minerar. Bora começar a minerar. Olha o que, que a gente acabou encontrando aqui, ó. Cavãozinho, sim. Com esse primeiro cavão, já consigo pegar ele aqui. Colocar ele aqui, ó. Tocha, pronto. Bora agora começar a minerar, mano. Eu tô precisando muito minerar, vocês não têm noção. Vou pegar o máximo de cavão possível, porque isso aqui já é experiência e outros itens também de suporte. E lembrando vocês que a gente vai minerar até os 5 dias. 5 dias exatos a gente minera aqui. E lembrando que a forma que eu gravo 100 dias é de 5 em 5 dias, tá, gente? E vou mostrar tudo em 5 em 5 dias. Bora continuar cavando aqui. Pronto, eu acho que eu já peguei o suficiente. Bora continuar descendo. Filhotes, no nosso 5º dia eu mostro o que, que a gente coletou. Mais ferro aqui. Bora quebrar o restante. Pelo menos agora o ferro, a gente com ferro a gente já consegue fazer uma coisinha ou outra ali. E mano do céu, a gente tá sobrevivendo em um mundo de terror. Vocês têm noção disso? Eu acho que não vi nenhum youtuber brasileiro fazendo isso. Ai meu Deus do céu, já tô com medinho aqui. Pronto, bora continuar. No terceiro dia eu acabei encontrando essa caverna lindíssima. Então bora fazer logo uma coisa bem divertida. Bora colocar craft table aqui. Pegar esses... Aqui ó, pronto, peguei esse aqui. Terminar de comer uma carninha de zumbi, porque é a única coisa que eu consigo comer. A gente vai colocar aqui, pam pam. Bora deixar o nosso ferrozinho cozinhando aqui, essa delicinha. Joga, joga. Eu vi barulho de alguma coisa. É ferro? É não, ouro, ouro, ouro. Eu não preciso de ouro, eu preciso de ferro, diamante. Aqui tem ferro, pronto. Bora seguindo aqui. Mais um ferrozinho, a gente coloca ele bem aqui. Deixa ele cozinhando. Pronto, a gente já consegue fazer nosso próximo upgrade. Que é entrar na nossa idade querida, amada, das pedras. Não, tudo ferro, a idade do ferro. Prontinho. Com que ferro ferre e ferro ferracerado. Não é isso que tá escrito. Filhotes, terminamos de chegar agora no nosso dia. Adivinha, adivinha, adivinha. Sim, sim, o nosso dia 5. Na verdade, a gente já tá na metade do dia 5. Filhotes céu, já manja isso aqui, ó. A gente conseguiu bastante pedregulho, bastante itens aqui que vão ajudar a gente bastante. E muito diamante. Eu não entendi porquê, mas a gente conseguiu bastante diamante. E tá anoitecendo. Tá bom, bora agilizar aqui o processo de cozimento do ferro. Eu vou começar a fazer aqui um equipamento básico, pelo menos assim, que vai me dar uma proteção extra. Eu acho que é melhor peitoral, né? Pronto, peitoral. Calça.
Pra gente não gastar todo o nosso diamante, eu vou deixar ali de boa. Ai, nossa botinha aqui, ó. Nossa picareta também tá quase quebrando, isso não é bom. Acho que dá pra fazer, não, falta só mais dois. Pronto. Pronto, a gente agora tá full ferro barra diamante. A gente agora precisa encontrar um abrigo e algumas ovelhas. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que eu possa usar. Deixa eu pesquisar de... Não dá nem pra fazer um machadinho predileto, mano do céu. Gente, eu não sei como vou sobreviver a isso, mas... Eu preciso agora achar um lugar pra gente morar. Sim, sim, um lugar pra gente fazer o nosso primeiro abrigo, pelo menos nessa primeira noite. Eu tô ouvindo um barulho muito estranho aqui. Mano do céu, olha isso aqui. Caramba, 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 caramba. Mano do céu, então a gente vai sair jornada, filhotes. Nesse dia aqui que a gente se encontra, até o dia 10. Sim, do dia 5 ao dia 10, a gente vai estar tentando encontrar algum lugar aqui pra gente fazer nosso abrigo, nossa base. Porque aqui a gente não pode ficar muito tempo, isso aqui é muito perigoso. Isso aqui é osso. Eu vou levar um pouco desse osso aqui, porque se a gente conseguir fazer uma plantação, a gente consegue fazer comida. Eu ouvi um barulho estranho. Ó, oh, encontrei, finalmente. Filhotes, nós já estamos no nosso dia 10. Eu vou fazer alguma coisa aqui, ó. Isso aqui já não é mais útil pra gente. Eu vou fazer pelo menos uma picareta aqui de diamante pra gente, porque a gente pode tentar utilizar o Nether pra gente... Na verdade, o Nether não é bom, não. Porque... O que diabo que eu vou fazer no Nether? O que que eu vou fazer no Nether? O Nether não tem nada assim que possa agregar à nossa sobrevivência. Ó, o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma espada dessa aqui. Uma picareta. Ah, não, não dá. Calma aí, preciso de mais madeira. Prontinho. Bora fazer uma picareta de diamante, porque a minha já tá quebrando. E filhotes, vou guardar esse aqui, o restante aqui. Ah, verdade, ainda tenho que fazer uma machadinha, né? Aí, coloca aqui. E vou fazer de diamante também. Diamante. GG, pronto. Já quebra esse aqui. Sobrou 5 diamantes. Eu vou começar a caçar agora esse aqui, filhotes, ó. Porque esse aqui pelo menos vai me dar bastante carne e outros itens que vai me ajudar muito na nossa sobrevivência. Vem cá. Eu vou eliminar todo mundo, vou carregar tudo aqui. Vou deixar duas, vou deixar essas quatro aqui. Porque qualquer coisa, depois eu venho pra essa região aqui e tento pegar os nossos queridos, amados ovelhinhas pra gente fazer sei lá, alguma coisa que possa nos ajudar. Tem outra dessa aqui. Mano do céu, aqui não tá rolando nada, hein? Bora fechar aqui. Porque a gente já tem lã suficiente pra gente fazer uma cama. Mas eu não sei se a gente vai conseguir dormir. Agora tudo vai ter que dar certo. Eu achei que aqui tinha alguma coisa, mas não tem nada. Eu tenho medo desses mapas, porque esses mapas são calmos demais. Na hora que a coisa ruim vai acontecer, ela vai acontecer de uma vez. Tenho 100% de certeza disso. Então... Coloca. Bora aqui. Rapidinho, fazer uma cama. Aí... Prontinho. Eu ouvi alguma coisa, filhotes. Não tenho certeza do que foi, mas eu ouvi alguma coisa. Bora esperar agora anoitecer. Pô, a gente acabou encontrando um cavalo. Se a gente tivesse uma sela, daria pra gente domar o cavalo. Vou continuar explorando aqui pra ver se encontramos alguma coisa a mais. Tomar cuidado pra não cair nesses buraquinhos de lava ali, porque, né, não ajuda muito. Interessante. Vou continuar aqui a nossa aventura atrás de algum recurso ou de uma casa. Se eu achar uma casa, eu vou ficar muito feliz. No dia 15, eu venho e mostro pra vocês, ok? Dia 15, mostro pra vocês. Por que tem um guest aqui? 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 Não olha pra mim, guest, meu amor. Caramba, mano. Aqui tá... Isso aqui literalmente é um terror. Guest senpai. Ele me ataca, será? Não, acho que ele não me ataca, não. Ah, não. É friends, é friends. Eu vou tentar encontrar algum lugar antes, bem altinho aqui, pra gente já começar a fazer comida, porque minha vida tá começando a baixar. Aqui, ó. Coloca aqui, ó. Pou, pou, pou.
Metade. Deixa cozinhar tudo bonitinho. Aí cozinha mais rápido. Eu tô com medo daqui. Tem um guest voando aqui, nada a ver. Pronto, comida. Pega outra ali, pega outra. Pronto, duas. Isso aqui já deve dar pra me regenerar. E... ai, só falta mais um pouquinho. Pronto, vou deixar a comida agora cozinhar. Filhotes, bora cozinha logo. Falta quatro pra cada. E aqui é literalmente uma montanha bem grandinha, hein? Bora ver aqui, tá quase pronto. Pronto, já deve dar. Bora seguindo aqui. No nosso dia 15 eu venho e mostro pra vocês o que, que a gente encontrou. Terminamos de chegar agora nessa área aqui. Eu vou começar a pegar esses blocos de magma aqui. Aí vou quebrar isso aqui antes, calma aí. Eu vou pegar esses blocos daqui que eu curti, porque esses blocos de magma talvez a gente possa usar pra poder fazer algum tipo de proteção, né? Bora quebrando um de cada vez aqui. Bora pegar aqui o máximo de bloco de magma, bora. O lado bom é que não vai ser tão difícil. O lado ruim é que não vai ser tão fácil. Bora pegando aqui tudo que a gente precisa. A gente já está no nosso dia 17. Prontinho, pega aqui, ó. Isso aqui já deve dar pra gente fazer algum tipo de proteção. Tem uma estrutura aqui na frente. Tô com medo? Um pouco. Eu não consigo dormir. Eu só consigo setar o spawner. Tem alguma coisa atrás de mim. Me deixa dormir. Que medo. Já sei o que eu vou fazer. Quer brincar? Gente, que medo, que bicho é esse? Eu vou vazar daqui. Meus blocos tudo, tava com um pack de bloco, agora não tem mais nada. Corre, nerd, corre, nerd. Pronto, gente, consegui eliminar aquele. Cadê minha comida? Cadê meus itens? Eu vou fazer um altarzinho aqui pra gente simplesmente, já que eu não vou conseguir dormir, a gente vai passar a noite aqui. Pelo menos assim a gente sabe que eles não vão conseguir pegar. Que medo, cara, que medo. Então, filhotes, na hora que amanhecer eu venho e mostro pra vocês, porque a nossa situação não está boa. No dia 25 eu retorno aqui. Filhotes, terminamos de chegar no nosso dia 25. Sim, a gente pulou pro dia 25 porque meu amigo não tá amanhecendo. Não sei porquê. Já tá... a única coisa que eu sei é que faz tanto tempo que não amanhece. Eu tô com medo. E tá aparecendo um monte de coisa estranha aqui. Vocês não têm noção. Eu tenho que tomar mais cuidado. Eu tô bem apreensivo aqui, eu tô com medo, cara, eu tô falando sério, isso aqui tá difícil. E eu tive que descartar a nossa cama, já que a nossa cama... não vai servir de nada, só tem ela aqui mesmo no inventário, mas ela mesmo não serve pra nada, tá? Não dá pra dormir, não dá pra fazer nada. Bora seguindo em frente. Coisa ali na... eu tenho que tomar muito cuidado, cara, eu tenho que tomar muito cuidado. Tem alguma coisa ali na frente. O Pennywise, hein? Ah, ele me viu. Ele me viu! Sai, tocha filha da mãe! Gente! Vocês estão vendo isso aqui? Só eu sei que esse bicho é perigoso. Mano do céu! Caramba, ó a cara dele. Meu Deus. Ai, meu coração.
Que medo, que palhaço do doido! Mano do céu, que medo. Então, filhotes, no nosso dia 30 eu venho e mostro pra vocês porque eu estou com muito medo aqui. Cara, eu tenho que ainda por cima pegar a Enderpearl pra gente vazar dessa dimensão, hein? Eu acho que, se eu não me engano, falta uma Enderpearl exata pra gente conseguir abrir o portal. Ah, e eu sei onde fica a localização? Não, não sei. Eu vou ter que verificar todas as casas daqui pra ver se a gente encontra. Filhotes, dia 30 eu mostro pra vocês o que que a gente encontrou, ok? É o dia 30, até o dia 30. Mano do céu, isso é o Crimbal, não é? Tem uma aranha vindo atrás de mim. E agora a gente tá subindo aqui porque eu estou agora atrás de Olhos do Fim ou qualquer outro item que possa me ajudar. Por favor, me dê alguma coisa. A gente já está no nosso dia 32. Meu Deus do céu, esse dia 32. Eu não sei nem o que que é isso aqui. Vou aproveitar e dar uma olhada. Mano do céu, aqui não tem nada, hein? Isso aqui com certeza é um pesadelo muito estranho. Não gostei desse pesadelo, mano. Tô com saudade do Timothy, cara. Cadê o Timothy, cara? Eu não sei onde tá o nosso Timothy. Eu vou quebrar aqui, vai se tem alguma coisa boa. Nada, gente. Aqui não tem nada. Bora continuar, bora continuando. Meu Deus do céu, a gente precisa continuar. Bora nessa. Caras, olha o que eu acabei encontrando. Eu só desci ali um pouquinho, ó. Tá bem em cima a nossa base. Ah, não, isso aqui tá bom demais. A gente terminou simplesmente de encontrar mais uma estrutura. Bem diferente, tô com medo. Tô com medo. Como eu entro aqui? Porta, tem porta. Tem um pãozinho aqui. Pãozinho não, tem pãozão aqui. Um monte de pão. Graças a Deus. Feliz. Tentar pegar esse baú aqui. Não, nem vou pegar o baú. Aí. Tchau, cara. Pode. Tchau, você. Eu quero só baú. Me dá só baú. Cadê o baú? O baú sumiu. Ah, não. O baú tá aqui em cima. Eu ia falar: o baú sumiu. Pra que essa alavanca serve? Meu coração. Gente, I don't speak inglês. Mas ele vai consumir sua alma no dia 90? É isso? É isso? Eu não sei. Eu não sei. Eu tô em dúvida, gente. Pelo amor de Deus, alguém comenta aí o que que tá significado, o que que tá escrito aqui. Ó, eles estão. Sou eu sei que é a alma, espírito. Com sua alma no dia 90? Não, não sei, eu não entendi. Vou sair daqui agora. Vou vazar. Ai, me dá minha tocha de volta. Vou cair fora daqui, filhotes. Vou cair fora daqui. Pelo menos amanheceu. Filhotes, no nosso dia 40, eu venho e mostro pra vocês se a gente encontrar o que que eu procuro. Até o dia 40. Mano do céu, olha isso aqui, mano. A gente terminou de encontrar essa região aqui gigantesca. Já tá anoitecendo, isso não é bom. Baú aqui, papel. Vamos coordenar. Isso é coordenados, eu acho que isso aqui é coordenadas. Menos 1000, 1600, o olho do fim. Gente, isso aqui tá caro. Meu Deus do céu, isso aqui tá escuro pra dedéu. Minhas tochas. Eu vou tentar iluminar pelo menos essa área aqui pra gente tentar passar a noite aqui. Pegar os blocos, vou fechar uma área aqui pra evitar que qualquer criatura passe, obviamente, que eu não sou bobo nem nada. Ok. Pega isso aqui. Coloca isso aqui. Cavãozinho. Filhotes. Vai anoitecer. Que é aquilo? Prontinho. Eu vou.
que é isso? Sai daqui! Gente, que bicho é esse? Olha a velocidade que ele se move. Vem cá também, você. Mano do céu, esse bicho é muito rápido. Por que tem um... Eu não sei, mas... Cara, eles são tudo rápido. Todo mundo aqui de flash. Caiu um. Tá, eu consegui eliminar. Tem um monte dessas coisinhas aqui estranhas brilhando, ó. Sumiram. Meu Deus do céu. Filhotes. Filhotes. Nosso dia... 40. Eu mostro pra vocês. Vou ficar bastante atento aqui. Eu estou com bastante medo. Eu estou... Estou com medo? Tô com medo. Tô sim. Ai, outro. Que medo. Pelo menos aqui a gente já criou uma estratégia. Tem uma bruxa ali, ó, um Wither. Vem cá. Oh, ele dropou alguma coisa. Experiência. Ai, não aguento isso não. Ui. Mano do céu, que bicho é esse? Tem um... Meu Deus do céu, ele é rápido. Jesus, Maria, José. Eu não sei o que é aquilo. Filhote do céu. Ele é rápido. E vou seguindo aqui porque a gente tem que fugir. A gente já está literalmente no nosso dia 44. Meu Deus do céu, a gente já vai pro dia 45, filhotes. Caramba, que medo. Eu vou continuar fugindo aqui porque... Tá vindo mais não? Ele tá vindo lá atrás. Ele tá vindo. Guest. Aí! Ele tá vindo ainda. Cara, tem muitos dele agora. São dois. Eles não param de me perseguir. Eu preciso fugir daqui. Mano do céu, vocês não tem noção. A gente conseguiu fugir, a gente já está no nosso dia 59. Sim, a gente já está no nosso dia 59. Eu gastei mais... Tipo assim, eu gastei bastante tempo porque eu quero dar bastante uma explorada. Será que eu consigo pegar aquela conquista? Porque tem uma conquista chamada Falsa Aliança. Aí, ó. Why? Seu estilo fogo é muito mais superior ao meu. Você acha que é forte o suficiente, dono Gesto? Caramba, Guest, você tá poderoso, cara. Vai. Ai, passou perto. Aí, Falsa Aliança, retorno ao remetente. Caramba. Alguma coisa tá acontecendo. O clima do nada escureceu. Agora eu tô com medo. Porque o clima do nada escureceu. Agora não tem mais carne. Caramba. Ah não, é chuva. Sei lá, a chuva ficou Só sei que é uma Só sei de uma coisa, a chuva ficou muito bugada. Mano do céu, o que é isso aqui? Pilazinho... Vou dar uma olhada, vai se tem algum equipamento que eu goste ali em cima. Ai, filhotes. Bora nessa. Bora começar a subir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aí pega minha tocha. 7, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. E acabou minhas pedras. E agora era enito. Adesito, andesito. Bora ver o que tem aqui. Eu ouvi um barulho de alguma coisa forte. A gente achou uma cela. E pra quem sabe nada. É uma armadura. Tá bom, deixa eu ver. Eu preciso descartar isso aqui. Eu tô com medo.
Tô com medo, tem alguma coisa aqui. Vou colocar essa armadura aqui, já que eu não tô com muito espaço. Ah não, isso aqui é das coordenadas, a gente não pode perder. Joga essa flecha. Mano do céu, sabe o que eu tô achando que é isso, gente? Parasita. Bora começar a descer aqui, que eu quero ir agora pra outra torre. Bora descer aqui. Eu tô forte? Eu não tô forte. Essa armadura aqui, ela tem o quê? Ela tem quebrabilidade e proteção 4. Não, então a armadura também, ela tá bem interessante. Mas eu não sei se ela é forte o suficiente pra tankar essas outras criaturas que existem aqui. Por favor, comentem aí o que vocês estão achando, porque isso aqui está. O que é isso? Você de novo não. O tanto de bicho. Que é isso? Meu Deus do céu, tô com medo, gente. Tô com medo. Eu vou lutar contra esses bichos, não. Tá doido? É a flecha que. Calma aí. É a aranha que tá me jogando a flecha. Tá, crédito. Tô com medo, gente. Tô com medo. Eu vou tentar subir aqui. Vai com sorte a gente encontra mais alguma coisa aqui. Deixa eu ver aqui, aqui dá. Não sei. Uma, duas, três. Pelo menos assim eu sei que ele já não me acerta. Vou primeiramente me healar aqui. Mano, vocês viram que teve um que coloca a bombinha no chão e explode, cara. Que medo daquele. Finalmente eu consegui chegar do outro lado. Tem bastante, não. Graças a Deus, pelo menos essas torres têm equipamento decente. Tem bastante flecha. Tem bastante flecha mesmo. Tem, tipo assim, dois packs de flecha. Fora ainda uma flecha especial, eu acho. É flecha da ave. E eu vou usar essa aqui. Essa aqui, se eu não me engano, essa aqui eu já joguei. É, no, na era medieval tinha ela. Deixa eu ver se ele dá pra usar ela. Olha o guest ali, olha o guest, ó. Deixa eu ver. Não acertei. Mas deixa eu ver aqui o dano dela. Ela tem uma força impacto em. Ah, não. Tá GG. Eu vou começar a fazer uma coisa aqui, gente. Já que eu tô vendo que alguns recursos que a gente acabou coletando não vai ser de utilidade pública, podemos assim falar. Bora jogar eles ali dentro. Bora deixar eles aqui dentro, porque a gente precisa de espaço no inventário. Aqui, deixa aqui. E eu preciso agora pegar recurso ainda. Eu vou aproveitar aqui e pegar alguns desses blocos aqui pra gente conseguir atravessar pro outro lado e ver o que que tem também no último baú ali, ó. Porque dá pra ver que tem um baúzinho bem ali e eu quero pegar ele. E se tiver alguma coisa boa, é suave pra gente. Se tiver uma coisa ruim, ó lá. Bora. Tá bom, tem muito item. Gente. Isso aqui é mais perigoso. Apareceu algum bicho aqui, gente. Gente, anoiteceu dark aqui, tá? Anoiteceu dark. Tem nem nuvem, que medo. Filhotes, na hora que amanhecer aqui, no nosso dia 75, eu venho e mostro pra vocês que no dia 75 eu vou começar a fazer os preparativos pra gente lutar contra aquele grandão. Filhotes, eu tive que... Eu fui pegar o nosso... Bicho, aquele ali. Parecia um bicho forte ali, que medo. Mano do céu, do medo aqui, ó. Gente, do nada anoiteceu, não tá mais amanhecendo. Tô triste sim, porque não amanhece. Eu não sei exatamente o que que tá rolando aqui. Tá tudo escuro. Filhotes, eu tive que pegar algumas TNTs. A gente já está no nosso dia 75. Sim, a gente já está no nosso dia 75. E bora agora lutar contra aquele boss. Sim, aquele boss que vocês e eu já conhecemos. Bora tentar acabar com ele aqui, porque... Mano do céu, a gente não tem nada pra fazer. Oh, a chuva parou! Graças a Deus, a chuva parou! Aqui, ó. Já foi boa parte da vida dele. Eu já vi que ele vai ser fraco, filhotes. Nosso objetivo agora é ir lutando, tipo assim, um por um. São exatamente 4 bosses que a gente vai ter que lutar. Apareceu alguma mutação! Que é aquilo? Consegui eliminar.
Caramba, mano, que medo desse bicho. Do nada, cara. Isso aqui é muito perigoso. Vou acabar logo com isso. Só mais um pouquinho. Acabou, filhotes. Consegui finalizar com ele. Ficar de olho aqui pra ver se não aparece nenhum. Pronto, a gente conseguiu martelar um boladão. Esse martelo boladão aqui, ele tem essa habilidade aqui, ó. Que é basicamente a gente consegue desestabilizar qualquer inimigo. Filhotes, bora agora para os próximos boss, porque terminou de anoitecer. Meu Deus do céu, Jesus Maria Azul, a gente já está indo pro dia 76. No nosso dia 79, eu venho e mostro pra vocês, porque a gente vai lutar contra mais um boss agora nessa... Meu Deus do céu, mano. Nesse pesadelo do Minecraft. Cara, tá tenso demais. Ai, comente o que vocês estão achando, que eu tô achando muito perturbador. Ai, ele tá vindo atrás de mim, agora é pouco eu tô. Apocalipse zumbi, apocalipse parasita, apocalipse parasita. Eu tô com medo, muito medo, eu gosto disso, não é um pouco. Eu tô com medo, eles estão vindo atrás de mim. Filho do céu, eu tive que comer. Ai! Ah, eu não posso parar, gente. Eu não vou poder parar. A gente vai ter que pular pra cá, atrair ele pra cá pra deixar ele lento. Fica lento aqui, por favor, senhor. Eu nunca pedi nada. Eu não consegui comer. Eu não consigo comer! Eu não consigo comer! Pronto, regenerou. Regenerou. A gente precisa se regenerar. A gente vai deixar de existir, mano. Pronto, agora eu consigo uma regeneração completa. Gente, esse bicho é forte demais. Consegui. Mano do céu, isso foi perigoso. Filhotes. Meu Deus do céu. No nosso dia 100. Eu preciso sair dessa dimensão dos horrores. É muito perturbador. Parece que todos os inimigos que eu já lutei dentro do Minecraft tá tentando me pegar agora. Gente, bora. Eu acho que se eu lutar contra o Ender Dragon eu consigo despertar desse treco, porque isso aqui tá muito louco. Bora agora naquelas coordenadas do papelzinho que a gente pegou. Mano, eu deixei o papel pra trás, mas eu me lembro. Era 1000 menos 1600. Menos 1000 menos 600. Filhotes, bora pra essas coordenadas. Pois, no dia 100, a gente vai chegar lá, porque é longe pra dedéu. Longe pra dedéu. Cara, isso aqui tá impressionante. Eu não sei onde exatamente eu tô me metendo aqui. Eu vou subir agora, quer ver? Eu sei onde eu tô? Não. Não. Preciso sair daqui. Você viu aquele nome ali escrito? Ela me prendeu numa teia. Eu tô preso. Ela vai me manter preso pra sempre, ferrurinha. Gente do céu. Consegui aqui eliminar ela na cagada aqui. Não, vou voltar pra lá, filhote, se a gente vai fugir daqui. Não dá não. Aqui é muito perigoso. Bora, nerd. Vou vazar daqui, isso aqui é perigoso. Uai. Por aqui? Acho que sim. Tá, porque parece que agora tem uma pirâmide aqui, gente. Eu não sei onde eu tô me metendo. Isso é loucura. Bora ver agora essa pirâmide. E aí sim. A gente vai lutar contra o nosso Ender Dragon. Porque agora a gente está forte. A gente está tipo um Pokémon, meu amigo, de poder. Cara, é uma pirâmide. Não. Esse sonho tá loucura total. Cadê meu olho do fim? Tá aqui. Ok. Ai. Prontinho. Bora pro dente. Bora pro dente. Gente do céu.
Gente, aconteceu alguma coisa. Meu Deus do céu, isso tudo foi um pesadelo. Mentira. Isso tudo foi um pesadelo, gente. Eu tô aqui no mapa do Nerdcraft. Meu Deus do céu, tudo aquilo foi um pesadelo mesmo. Deixa eu ver aqui. Ok, meu equipamento tá aqui. Só deixa eu fazer um teste de resistência. Meu Deus do céu, cara, que perigoso. Quando o Notch vier gravar aqui comigo, eu vou falar pra ele esse sonho estranho que eu tive. Cara, que medo. Piotes, bye.